Olá pessoal, todos bem? Muito bom dia, meu nome é Frank Zete e nós estamos nesse vídeo trazendo um sincretismo que vai acontecer agora no próximo dia 13 de junho. Né? O que é sincretismo? É quando você tem um orixá ligado a um santo. Então a gente tem sincretismo entre Exu e Santo Antônio. Né? Santo Antônio e Exu não têm as mesmas características, tá? Muitas vezes você pega, por exemplo, Xangô, que é justiça, e você pega com São João Batista, que também muitas vezes trabalha a linha da justiça, né? Aí você tem Obá, que tem sincretismo com Orixá Obá, que tem sincretismo com Santa Jonadar, que são duas guerreiras. Mas é interessante que quando a gente fala de Exu, sincretismo com Santo Antônio, porque Santo Antônio é o santo casamenteiro, né? Tanto que está aqui, é o padroeiro dos namorados. Tá vendo? Santo Antônio, padroeiro dos namorados, né? Santo Antônio, padroeiro das famílias. Santo Antônio, provedor das famílias. E quando a gente pega o orixá Exu, a gente sabe que o orixá Exu, o orixá é o primeiro que se comunica, ele faz a ligação entre os humanos e os orixás, ele é o primeiro que se manifesta, né, na frente de todos os orixás, é o orixá da comunicação, da justiça, do diálogo e etc. Né? Mas aonde que está o sincretismo? É muito fácil de entender. São dois, é um santo poderoso e um orixá poderoso que tem uma ligação muito interessante que pouca gente sabe, que tá ligado à questão do fogo, porque Exu, ele rege fogo. O tridente é a arma de Exu para trabalhar, para a justiça, para colocar ordem nas coisas e colocar fogo quando necessário. Né? E a ligação entre Exu e Santo Antônio é fogo, que eu vou explicar já já para vocês, tá? Mas façam seus pedidos para Exu, façam seus pedidos para São Santo Antônio no dia 13 de junho, façam suas festas e façam seus pedidos e façam seus agradecimentos. Isso é muito importante, tá? Porque no dia 13, muitas de vocês vão pedir proteção para casar, muitos de vocês vão pedir proteção para arrumar namorado, namorada, trazer um amor. Muitos de vocês vão pedir para Santo Antônio proteger suas famílias, ter alimentos na casa, porque Santo Antônio também é provedor de alimentos à família, né? Muitos vão pedir para Exu proteção, abertura de caminhos, justiça. Cada um vai fazer seus pedidos, né? E peçam, que a gente merece fazer esses pedidos e ser feliz, pode ter certeza disso, tá? Agora, da onde que vem o secretismo? Já já eu vou falar para vocês, ok? Muito obrigado a todos por vocês estarem aqui. Meu nome é Frank Zete, trabalho com consultas de tarô, baralho cigano e tarô dos orixás. Para você, para você agendar uma consulta, WhatsApp 11 99369 5791. Dá um like nesse vídeo, compartilhe com os amigos e se inscreva aqui no nosso canal. Graças a você o canal cresce, aparece, graças a você seguimos em frente porque atrás vem gente. Obrigado a todos vocês por estarem aqui fazendo o nosso canal crescer e aparecer. Obrigado de coração por vocês estarem com a gente todos os dias aqui no canal Alma Serena. Faça sua consulta de tarô e mapa numerológico, entre em contato e solicite valores, ok? WhatsApp 11 99369 5791. Dá um like nesse vídeo, compartilhe com os amigos e se inscreva aqui no nosso canal. E conheça o nosso site, almaserena.com.br. Afinal, qual é o sincretismo? Da onde vem o sincretismo entre Santo Antônio, presta atenção, o primeiro santo junino a ter festa e se manifestar, e Exu, tá? Eu dei a dica, fogo. Ué, mas qual que é a... Mas Santo Antônio não é fogo. Santo Antônio, a primeira fogueira dos santos juninos, a primeira fogueira era de Santo Antônio. Então, no Brasil colônia,
as primeiras festas que nós tínhamos nos engenhos, nas fazendas, nas cidades, onde nós tínhamos os escravos, né, vindo da África, as primeiras festas juninas, né, a primeira fogueira era de Santo Antônio, né? E para e para e para os escravos, né? Como o primeiro orixá se manifestar, Exu, né? Eles aproveitavam a fogueira de Santo Antônio, a festa de Santo Antônio, para fazer também suas orações e suas festas para Exu, sendo o primeiro. Vai parar, taquinha. Pronto, deita aí. Vai ser o primeiro orixá a se manifestar na fogueira. Então a gente associa a primeira fogueira da festa junina, que é de Santo Antônio, a gente associa a Exu, que é o primeiro a se manifestar nas festas dos escravos negros oriundos da África, da onde veio também as devoções aos orixás. Os orixás, né, são divindades africanas, ok? Tá aí a manifestação, tá aí o sincretismo de onde vem. Mas o mais importante de tudo é estar feliz, fazer suas festas, seja ela de Santo Antônio, de Exu, de São João, de São Pedro ou de Xangô, tá? São datas que a gente tem todos os anos, né? A gente faz essas festas todos os anos, mas não esqueçam, né? A gente pode fazer as comemorações dos nossos santos e orixás em qualquer dia do ano. Meu nome é Fernando Kizete, trabalho com atendimento de tarô, baralho cigano e tarô dos orixás. Para agendar uma consulta, WhatsApp 11 993695791.